Fala a verdade, todos sabemos que tanto no futebol quanto na vida, o mais simples dos erros pode contribuir para o declínio da carreira de qualquer profissional. Lembra quando você jogava a torre de copos ou cartas com seus amigos e o mais simples erro derrubava tudo? Pois é exatamente assim que funciona em algumas situações da nossa vida. Nossas decisões precisam ser muito bem pensadas antes de serem tomadas. Imagine você sendo totalmente dominado por algo, cercado de todas as maneiras por uma coisa que te faz mal, mas você cometeu um erro e aquilo, bom, enfim, vai te perseguir para sempre. É assim que funcionam com as drogas. Agem na vida de qualquer um e principalmente quando a gente fala de um atleta de futebol. Uma vez que você cometa o erro de experimentar, as reações da dependência no organismo podem destruir seus planos e objetivos. Podem destruir até os seus sonhos, cara. Como diria a canção do próprio DJ Alok com Hariel e outros MCs, a Cracolândia tá lotada de curioso. Mas calma, é claro que o Gonzalo Carneiro não parou na Cracolândia, mas bem podia ter um final assim. De grande promessa do futebol uruguaio, contratação astronômica do São Paulo, ele passou por lesões e outros problemas que jogaram o jogador no fundo do poço e o empurraram em direção às drogas. Mas o que leva um jogador de tão alto nível, jogando num clube grande, a tomar uma decisão dessas? E o que foi que aconteceu de verdade com ele? Fica tranquilo que a gente vai falar sobre isso no vídeo de hoje. Mas antes, se você não é inscrito no canal, para agora mesmo, se inscreve aqui no canal Futiflix para apoiar o nosso trabalho e assim você recebe mais vídeos como esse, beleza? Agora, chega de conversa, um recadinho aí, vamos lá. Oi, você sabia que dá para você transformar todo o conhecimento que você tem de futebol em dinheiro no seu bolso? É verdade, pô. Se você manja muito de bola, sempre sabe quem vai ganhar, quem vai perder, quem vai fazer gol, quem é que vai ser campeão. Cara, transforma esse conhecimento em dinheiro no seu bolso. Se cadastra agora lá na 1xBet, porque assim você ganha 100% de bônus no primeiro depósito, beleza? Então corre lá agora, o link tá na descrição e no primeiro comentário. E ó, a 1xBet tem as melhores odds do mercado, hein? Então não adianta ir pra outro lugar. Se quer ganhar, é na 1xBet, beleza? . 21 de julho de 2018. O São Paulo venceu o Corinthians por 3-1 dentro do Morumbi e a torcida comemorava não só a vitória do tricolor, como também a ótima notícia, um reforço de peso pro ataque do São Paulo, já que naquela noite, Gonzalo Carneiro, uruguaio, que há tempos havia sido contratado e antes mesmo de jogar já havia caído nas graças da torcida, fazia sua primeira partida pelo tricolor. Jogador com um enorme potencial, chegou no São Paulo lesionado e o pouco que ele mostrou em campo quando defendia o defensor, o credenciaram como um jogador a chegar num gigante como o São Paulo, mesmo com uma lesão séria que ele sofreu logo no início da sua carreira. Todos nós sabemos, claro, que a vida de um jogador de futebol, a carreira, ela é muito curta e ele tem ali poucos anos para no seu auge físico mostrar todo o seu talento dentro de campo. Gonzalo Rodrigo Carneiro Mendes, mais conhecido apenas como Gonzalo Carneiro, nasceu em Montevideo, no Uruguai, em 12 de setembro de 1995. Revelado pelo Defensor Sporting, o jogador logo chamou a atenção de outros grandes clubes da América do Sul e também do futebol europeu. O Defensor é acostumado a revelar nomes que impactam demais o futebol sul-americano. Com certeza você já ouviu falar de outro jogador revelado pelo Defensor, um tal de Georgian Arrascaeta. Já te incomodou? Bom, e o Gonzalo, depois de surgir do mesmo Defensor, chamou a atenção de outros clubes pelo seu estilo de jogo. O Gonzalo começou a receber muitas sondagens e até mesmo propostas oficiais. Muitos no Uruguai acreditavam que ele seria o sucessor do Suárez e do Cavani na seleção, dada a qualidade do jogador que ele apresentou logo nos seus primeiros anos de carreira. Ninguém contava que o jogador sofreria uma lesão no pubis que atrapalharia demais o restante da sua carreira. É uma lesão numa região que é algo muito difícil de tratar e pode desequilibrar a musculatura e causar outros inúmeros problemas. Ele passou muito tempo longe dos gramados, com todos interessados sem ter a certeza se ele iria ou não conseguir voltar no mesmo nível de quando ele surgiu para o futebol. O Lugano, zagueiro uruguaio, ídolo do São Paulo, era um dos maiores entusiastas do futebol do seu compatriota e sempre fez questão de se mostrar um apoiador da contratação do jogador pelo São Paulo. Houve até a famosa declaração do Lugano pro Gonzalo Carneiro: confio em você lá no Brasil, com o que o São Paulo vai te oferecer e pelo seu potencial. Pois é, o Lugano era um grande fiador do Carneiro, mas a verdade é que o Gonzalo naquele momento era um jogador de alto risco para se apostar. O Grêmio teve perto de fechar com o jogador, mas acabou
acabou desistindo da contratação, justamente por conta daquela lesão no pubis do atleta de 22 anos. Após muita especulação, a sua contratação foi confirmada pela equipe do São Paulo em 2 de abril de 2018. O São Paulo arriscava muito ao contratar o jogador, que não havia sido um investimento baixo não, tá? O tricolor pagou quase US$1 milhão por 50% dos direitos econômicos do uruguaio. Depois de 3 meses sem entrar em campo, se recuperando da lesão no pubis, chegava a hora dele se provar, e o jogo escolhido pela comissão foi justamente o clássico contra o Corinthians. E aí ele entrou e arrebentou? Não, nada disso. Na verdade, ele entrou faltando 4 minutos, pouco pôde mostrar naquele clássico. Mas as coisas, na verdade, é que não mudaram a partir dali. O tempo foi passando e o jogador teve algumas oportunidades na equipe titular do São Paulo, só que por ser muito tímido, ele evitava conversas com a imprensa, com seus treinadores e superiores. E devido a isso, essas oportunidades foram cada vez mais diminuindo. Até porque em campo, o jogador também não estava indo bem. Em um momento, ele era tratado como um jogador fora de série. Veja só você, que está assistindo. Há poucos minutos, eu te mostrei um Gonzalo Carneiro que era tratado como substituto natural de 2 craques da seleção uruguaia e de nível mundial, e no minuto seguinte, como agora, estou te dizendo que ele foi descartado pelo Grêmio e também não era escalado no São Paulo. Se você assistindo esse vídeo, isso já deve ter te causado um incômodo. Imagina se a gente estivesse falando da sua vida, tudo aquilo que ele projetou para a carreira dele, que ele imaginou que ele seria um dos gigantes do futebol, estava caindo por terra, cara. Ele não conseguia jogar em lugar nenhum depois daquela lesão. Mas calma aí, isso não é justificativa para o que ele fez, tá? Mas quem é que nunca ficou de saco cheio de tudo? Simplesmente se jogou no sofá, sem saber o que fazer em seguida, qual seria o seu próximo passo, já que tudo que você tinha planejado estava dando errado? Bom, quem nunca fez isso, que atire a primeira pedra. Tá, é bem verdade que o Gonzalo, ao invés de se atirar no sofá, fez bem pior. Se atirou em festas, más companhias, que levaram o jogador a fazer tudo errado. Lembra quando a gente começou esse vídeo falando sobre drogas? Pois é, o jogador recebeu outro golpe no ano de 2019, quando testou positivo no exame antidoping em uma partida contra o Palmeiras. O exame levantava a suspeita que o jogador tinha usado cocaína. Logo após isso, São Paulo rescindiu o contrato com o jogador. O treinador, na época, chamou Gonzalo para uma conversa e viu que o jovem tinha realmente muitos problemas emocionais. A pressão por jogar no São Paulo, a pressão por fazer gols e dar alegria para a torcida, ganhar títulos e fora as lesões que ele teve que o tiraram do ápice da forma física para um jogador que acabou ficando relegado ao banco de reservas. Tudo isso acabou gerando insegurança para o Gonzalo e, como uma coisa leva a outra, ele cometeu bastante erros na sua trajetória no São Paulo e também na sua carreira. Ele sabia que as consequências seriam pesadas e que a partir dali o que estava ruim ficaria ainda pior. Como eu já disse antes, pessoal, na mesma época que o Gonzalo foi contratado, o Lugano, que era grande entusiasta, também estava no São Paulo e foi o principal nome para dar força na contratação do Gonzalo. E pro Lugano botar tanta fé no jogador, ele tinha visto alguma coisa no Gonzalo Carneiro, né? Afinal, ele jogou com outros atacantes de primeiríssimo nível. A gente tá falando de Suárez, de Cavani, enfim, de Luiz, Fabiano e tantos outros bons atacantes que o Lugano jogou e trabalhou na sua carreira. Fora o fato que o Lugano era zagueiro e enfrentou os maiores atacantes do mundo quando jogou no futebol europeu, então entendia muito sobre as técnicas utilizadas pelos atacantes. Só que ele via no Gonzalo um talento especial que precisava ser trabalhado. Mas a trajetória do Gonzalo no futebol não foi brincadeira, cara. O cara era tímido, inseguro, teve lesões, depois veio a questão do doping por ele ter perdido a cabeça, enfim. O Lugano nunca deixou de acreditar no Gonzalo, sabia que ele podia se tornar um grande atacante algum dia. O Lugano, inclusive, botava muita fé por ter uma vez conversado com o jogador, e o pai dele no Uruguai botava muita fé na origem do jogador. O Gonzalo estava no fundo do poço e, ao invés de se levantar e lutar, preferiu simplesmente piorar tudo. Com as drogas, ele descobriu que o poço era bem mais fundo do que ele imaginava. O jogador não era mais só um atleta que despertava a insegurança pelo seu físico ou capacidade técnica, mas ele também estava marcado pelas suas atitudes fora de campo, que chegaram a causar uma suspensão por doping, que no meio esportivo, cara, isso é extremamente mal visto. Após toda essa confusão no São Paulo, o Gonzalo chegou até a ser especulado na Juventus. Sabia disso? É verdade, time que tava o Cristiano Ronaldo na época, um dos melhores jogadores de todos os tempos. Mas o Gonzalo não foi para a Juventus, e você sabe disso. Ele foi contratado pela Sion, isso mesmo, da Suíça. Por lá já jogou o Adrian, lembra dele?
Contratado pelo Sion, ele passou por outros clubes ainda por empréstimo. Jogou no Liverpool do Uruguai, Cruz Azul do México e recentemente ele retornou ao Sion, onde ele não conseguiu jogar muito bem, mas ainda tem contrato até o fim de 2024. O Gonzalo é jovem, tem 27 anos e ainda pode conquistar muita coisa na sua carreira, mas ela nem de longe vai ser tudo aquilo que projetavam para o jogador. Faltou cabeça, faltou foco e também faltou sorte. Eu espero que não falte para ele agora persistência, para que ele consiga se reencontrar no futebol. E mesmo que ele não vá chegar onde se projetava, que ele projete novos objetivos que tragam para ele felicidade em campo. Mas e você, torcedor? Conta para mim, esperava alguma coisa do Gonzalo Carneiro? Acha que ele jogava tão bem assim? Olha, no defensor, eu gostava do jogador, vi alguns lances e ele realmente era muito bom. Mas deixa a sua opinião aqui nos comentários sobre tudo isso que aconteceu. E cara, deixa eu te falar outra coisa, você se lembra do Wellington? Aquele volante revelado pro São Paulo? Pois é, ele também teve um problema com doping, né? A gente fez um vídeo sobre isso, clica aqui que eu te explico melhor o que aconteceu.